E aí, apaixonados por som, tudo bem com vocês? Mais um vídeo de mais um carro com Tarampo, vem comigo. Galera, agora vocês vão ver o nosso HD 5000 a pedido de muitos, né? Queria ver tocando o HD 5000, muita gente tem o HD 5000, nosso DS440X4 e também o nosso processador, nosso Pro 2.6S, vindo direto de Rondônia, de Marmoré, do nosso parceiro Marmoré Rondônia. É isso daí, da Soncar. Curte o som, quer fazer como ele? Envie para a gente, sabe como? Vou deixar aqui embaixo desse vídeo o nosso e-mail da empresa. Você vai fazer o seu vídeo na horizontal, bem bacana, e vai estar enviando pra gente. Curte o som que é muito top, uma caixa dupla, 4 cornetas e 2 super tweeters.